Bom dia, boa tarde, você, ó, acabando de finalizar aqui meu terreiro e apareceu até um ajudante ali, ó, meu marido, tá me ajudando a puxar aquele chão que tava pesado há muitos dias, esperando pra varrer que tava com outras obrigações e sem, precisando carpinar, limpar primeiro o mato e procurar vassoura e chovendo, achei que eu consegui fazer uma pequena faxina. Como eu tava falando, aqui a minha cara linda. Hoje tive a ajuda do meu marido, que hoje não tá trabalhando de manhã. Aí tava me ajudando ali a apanhar o lixo, que tem que apanhar o lixo. E deu aquela varridinha ali pra me ajudar, que tava pesado muito dia, como eu tava falando com... Tava esperando limpar o terreiro, achar a vassoura de mato, que tá difícil, que com a vassoura de palha, essas manual demoram um pouco mais. Aí eu tava tentando achar uma vassoura, então vocês acompanhem todo o processo que vai mostrar depois que eu tô falando aqui. Aí tá aqui o terreiro bem limpinho, aqui é as gramas que eu tô tentando plantar pra parar de limpar varrer o terreiro. Eu acho bonito, mas tendo as gramas é melhor. E às vezes eu só não tenho tempo de estar varrendo todo dia. Muito serviço, então se puder usar as gramas melhor. Tá bom?
as galinhas aqui, elas estão choca, mas tá sem o chiqueiro. Aí ficou só faltando só que já tá aqueles bichinhos ali. Então choca com os pintinhos, aí bota elas aqui, aí da noite bota ali na caixa. Como tava, como diz aqui nosso dizer, librinando, era uma chuvinha bem fininha. Eu tava esperando passar para poder varrer. Aqui tô plantando mais grama. Oi, Nego! Cadê o Nego? É razoável, ficou faltando esses pedacinhos ali que falta coisa com a picareta que tem capinha ali, pra mim aumentar ali. E só, obrigada você que assistiu até aqui. E se inscreve. Compartilha para me ajudar e eu posso criar conteúdos melhores. Tchau.